Olá, muito bom dia para você, meu amigo e minha amiga, que escuta essa mensagem. A palavra do Senhor hoje vem falar conosco no livro de Romanos, capítulo 15, versículo de número 13. E vem nos dizendo que o Deus da esperança os encha de alegria e de paz, enquanto crerem nele. Oro para que vocês transbordem de esperança nele, mediante o poder do Espírito Santo. A esperança, ela vem com o Espírito Santo. Quando você se aproxima de Jesus, a esperança nasce no seu coração. E quantas pessoas não têm mais esperança? Quantas pessoas vivem como se a vida não pudesse ser melhor, como se o casamento não pudesse melhorar? Quantas pessoas já se contentaram em viver uma vida de derrota, uma vida entristecida, uma vida encostada numa cama com depressão? Não. O Espírito Santo nos traz esperança, e esperança transborda. É esperança que nos levanta todo dia com ânimo e nos dá alegria para buscarmos sempre o melhor, sempre crendo que Deus já preparou o melhor. Mesmo que tudo pareça o contrário, o Espírito Santo nos traz essa esperança. Então se aproxime de Jesus, se aproxime do Espírito Santo e ele encherá o seu coração de esperança. Você viverá uma vida de alegria, e a alegria não será baseada naquilo que você tem ou naquilo que você está passando. A sua alegria, ela estará fortalecida no Senhor Jesus. É isso que o Espírito Santo tem para você nesse dia de hoje. Fique com Deus. Forte abraço, Deus te abençoe em nome de Jesus. Não se esqueça, se aproxime do Espírito Santo.